Galera, dessa vez vocês não vão acreditar. Há pedidos aí pra galera falar pra eu trazer um personagem tanque a ser analisado. Achei um Mono Sejuani. O nome dele é Fazido Luke. Tá ali como se ele fosse o Lobo Solitário. O que faz ele se intitular esse Lobo Solitário? O que ele itemiza? Iremos descobrir tudo isso agora. E olhando as maestrias aqui, galera, eu vi que ele é o que mais tem maestria de Sejuani no mundo. Aqui no LoL mostra 524, mas eu conferi no site vizinho que ele tem 6 milhões de maestria de Sejuani. Vi também que ele tem 2.5 de Shyvana, 1 milhão de Darius e etc. E lá vai. Ele é um viciado em upar maestrias. Vamos ver o que vai sair dessa bola. Fala, galera. Kenzie na área. Hoje passando aqui porque eu tenho uma novidade incrível pra vocês que quer se iniciar na área de programação ou dar esse seu primeiro passo aí na sua carreira tecnológica. Se liga nessa novidade. A Alura, galera, a maior escola de tecnologia online do Brasil, se juntou com o Google para trazer uma experiência única. A Imersão Dev com Gemini. Que serão, galera, 5 aulas gratuitas onde você vai aprender HTML, CSS e JavaScript do zero, criando um projeto completo com o apoio da IA da Google. E o mais legal é que você não precisa ter uma experiência anterior. É uma oportunidade perfeita, galera, para quem quer conhecer mais sobre programação, começar a construir o seu portfólio e ainda, galera, ter o certificado da participação Alura e Google Gemini, tendo esse reconhecimento no mercado. E para quem quer se aprofundar ainda mais, galera, a Alura oferece 15% de desconto na matrícula usando o meu link que estará na descrição. E assim você tem acesso a todos os cursos e formações da Alura, do iniciante ao avançado. Então, se você tá afim de começar a programação e ainda aproveitar todo o conteúdo da Alura, essa é a hora. As inscrições para Imersão Dev com Gemini, galera, são por tempo limitado. Então, corre lá e já garanta a sua inscrição e não perca essa oportunidade. Clique no link, galera, se inscreva e comece hoje mesmo a construir sua carreira na tecnologia com a Alura e o Google Gemini. Vamos para o vídeo. Falaram aí no chat que ele é um cara viciado em League of Legends de ficar upando essas maestrias 7 com esse tanto de boneco. Pelo que eu olhei, os games que ele tem de Sejuani, só nessa season já deu mais de 500, galera. E a sua win rate tá naquela que a gente gosta, 50%. Ele deve ser um ganha-perde. Será que ele oscila muito? A gente vai descobrir tudo agora. A sua primeira itemização do Fazido Luke é o Smite Verde, que é pra tanque mesmo, uma pot. Então, cara, a primeira observação do Fazido, galera, dá o face check nesse smart sozinho, tá ligado? Enquanto ele sabia que tava sendo invadido. Ward no blue, ou pra surpreender o inimigo indo lá smitando, ou pra ele mesmo roubar o campo solo, e ele ainda não upou a sua skill nível 1. Algo que eu achei inteligente, porque se ele recebesse uma surpresa dos inimigos, ele poderia upar o Q pra sair vivo. E no E, se ele for upar nível 1, é melhor pra fazer os campos solo. É isso que ele vai fazer? Eita! Nada mais... Então, galera, vamos lá. Rolou aqui talvez uma miscomunicação, algo diferente, talvez não visto nessas análises ainda. A gente tem aqui na parte de cima o Calma Calabreso de Jax querendo já dar esse lixo pra acelerar a vida da Sejuani. Mas ela, que é o Fazido Luke, que sabe o que tá fazendo, pulou pros lobos, smite instantâneo e pode ser visto pelo JJ Trovão. E que o Jax vai fazer? Ele fica até meio bobo. JJ Trovão pode ter visto ali que o Calma Calabreso tava fazendo. Ei, peraí que se pá, eu fui ignorante. Eles têm a estratégia de roubar os dois campos ao mesmo tempo, galera. Enquanto isso, ele pega os lobinhos menores. Pode deixar esse de trás sair vivo, que não tem problema. Mas ele pega mesmo assim, mandou o joinha. Galera, já vou começar o vídeo aqui pedindo desculpa pra vocês. Talvez pelas minhas observações um pouco até precoce, vou lhe dizer. Eu não imaginava que ia rolar esses dois campos ao mesmo tempo. Por que que eu não ia imaginar? Porque, galera, olha a vida que o Calma Calabreso tem que sacrificar. Mais da metade da vida ele teve que sacrificar pra isso. Perdeu a sua pote. Vai chegar na lane mijado, porém, pra beneficiar da Sejuani. Eu peço essas desculpas por ser ignorante. Espero que vocês liberem pra mim através dos comentários, beleza? Bom... Então ele rouba o seu terceiro campo tranquilamente e pode, quiçá, ajudar o Calma Calabreso, que já tá em apuros, galera. Tomou nível 2, já tomou o primeiro puxão, ligou o E pra tentar pegar nível 2, mas ele não teve o cálculo exato. Toma todo o soco, toma outro ataque do JJ Trovão. Fé!
É disso que a gente gosta de ver, galera. Se fosse um pouco mais rápido o Flash auto-ataque ali do Trovão, ele teria matado. Calma, Calabreso. Calma, Calabreso. Esse com a sua calma. Espera o gank exato do Fazido, que acerta o primeiro W. Vai procar pra cima juntamente com o stun aqui do Jax. Easy abate, easy first blood. Esse cara sabe o que tá fazendo, galera. E cara, caçadinho que tinha começado com lacre sombrio, poção refil, agora começou uma gota. Acho que tá ok, né, mano? A gota é beleza, mas um caçadinho começar de lacre sombrio, galera? O que que faz esse caçadinho achar que ele vai conseguir destacar esse lacre no early game com esse boneco que é ruim no early game, né? Talvez ele só quer se passar uma vibe mais sombrio, acredito eu, né? E na parte de cima, mesmo sem marca, já começa esse Iron Gage aqui. Agora o Jetted usou o Smite, conseguiu garantir, porém o Fazido dá todo esse dano. Proca passiva, pode pegar esse abate com facilidade. Tem que tomar cuidado por causa do EZ. O EZ que vai vindo pra cima, mas o Fazido não liga! Flash pra cima, se tiver alguma cura, algum estanque vai procar! Mais um abate aqui agora, dessa vez a mão do Kog'Maw. Pode estar matando a Morgana. Cara, se o Mirio chega antes, tava excelente, porém mais um abate. Flash morreu no Red, que acabou indo pro hiperfoco mesmo aqui. Hiperfoco esse, galera, pegando uma kill agora, né, mano, nesse Mirio. E olha o galinho no chat. Existe uma teoria de que os diamantes de hoje nunca conseguiram sair desse elo do Fazido. Hoje em dia, o que você acha, Marquinhos? Galinho, não é sobre isso que eu vou comentar que você falou agora, mas vai ser do Fazido. Pelas mensagens que eu pedi pra galera, que a galera pediu pra eu analisar ele, foi uma mensagem através do Instagram. E nessa mensagem do Instagram do Guerreiro, ele falava que o Fazido foi um dos responsáveis por ter ensinado o Vocorvo a jogar de Sejuani. Se é verdade ou não, eu não fui averiguar pra saber, mas essa Sejuani do Fazido me lembra um pouco a do Vocorvo. Essa do Vocorvo que eu já analisei em vídeos passados, beleza? Então às vezes vocês do chat, vocês da live, vocês do YouTube, pode dar uma conferida nos outros vídeos. O cara é uma lenda, não é à toa que o Vocorvo pegou shards? Perfeito. E galera, Fazido esse, que veio mais sorrateiro enquanto isso, pra startar o primeiro objetivo sozinho. Chega aqui agora o Samuelis pra poder ajudar. Os caras no bronze, galera, no prata, no ouro, eles ignoram as pressões de wave e vai dar esse suporte pro seu jungle. Eu joguei hoje no mestre com um Draven nojento, que o cara mesmo com pressão nem queria me ajudar. A galera do mestre é um bando de egoístas, será? E a galera do low elo, eles são de fato mais unidos. Pior que jogador de Draven só é bom se for arrombado mesmo, por incrível que pareça. E aí, guys, vocês concordam? Jogador de Draven geralmente é arrombado? Os AD Carry no geral é meio chorão e meio egoísta, né? Agora, quando o cara joga de Draven, de fato eu concordo, ele é arrombado. E já diga nos comentários, será que a gente vai ter que ir atrás de um mono Draven dos low elo pra analisar? Se alguém souber o nick, me fala. Ó, Tonhão Jericó tomou todo o combo aqui agora do Caçadinho. Caçadinho ficou tranquilo porque ela não tem mais cooldown. O Fazido só veio no Drift W, galera. Easy abate. Tonhão do Jericó aqui vacilou um pouco mesmo, beleza? Ele pode querer fazer essas armas, mas ele suspeita. Ele suspeita e põe uma ward em cima. Olha a parte de baixo. Enquanto isso, o Calma Calabreso tá tomando todo o dano do JJ Trovão. Tão com o mesmo farm lá no top, tá meio even, ele suspeita que pode ter um blow up, vai acabar encontrando o Jetted. Será que ele checa o mato? Auto-ataque! Não conseguiu roubar, pegou o nível 6 do Jetted, mas ele consegue ganhar esse 1v1, porém vai ter a ult da Kindred, galera. W... E galera, pra ela não ter apertado o R, eu acredito que aconteceu algo, galera. Intencional do nosso amigo Jetted. Repara, repara. Vou voltar pra gente reparar. Repara isso aqui. Eu não sei se foi de propósito, galera, mas acredito que tenha sido. O Jetted, ele usou um W de uma forma como se fosse errar. Eu vou pôr slow motion pra você ver que ele usa um W reto. Eu acho que aqui ele estava tão... mas tão confiante que esse W não ia pegar, que o Fazido, conhecendo o Sejuani, encosta o corpo pra mais perto da Kindred e o W pega de qualquer forma. Com auto-ataque ele completa. Ela tinha 220 de vida. E olha o que acontece. W com auto-ataque, pegou os dois do dano, easy abate na mão do Fazido. Ou será que é essa Kindred que é lenta? O que será que leva alguém a ser main Sejuani? Mano, boa pergunta. Essa aí, boa pergunta, viu, velho? Eu acho que é porque... cara, não sei, hein, mano. Alguém sabe? Deixa nos comentários, galera. O que faz alguém ser mono... mono qualquer boneco, mas ser Joane em específico? Gosta de montar no porco? Será que é isso, galera? Será que ele gosta mesmo, velho? Galera, Fazido dessa vez tava louco pra saber o seu primeiro item. De fato, ele pegou um item pra tanque diferenciado, que é o Desespero Eterno. Pra quê?
pra aplicar esse desespero eternamente nos inimigos, mano. Então ele já vem nessa vibe mais diferente mesmo. E cuidado, Vime, usou flash pra frente, foi todo agressivo, todo combo, mas acabou morrendo pro Samuelis. Esse que dá a cuspida, dá flash pra baixo, vai até o final, completa essa kill aqui agora no EZ com facilidade. Hiperfoco tem que flashar pra poder sair da Kindred. Belo double kill do Kog, galera. Mesmo tomando gank, trouxe esses dois abates pro time do Fazido. Kog esse que já fechou a espada do rei com mais itens de attack speed. Aqui já spikeou. Enquanto isso, Fazido tá lá no mundo dele da selva, farmando. Enquanto isso, o Kassadin não para de morrer. Deixa eu ver mais uma vez como que o Kassadin morreu. Foi pra cima, embaixo da torre mesmo. Deu todo esse dano aqui pra cima do Tonhão. Aí ele vai pra cima mais uma vez, em vez de usar o R pra sair. Tira a passiva da LeBlanc e toma Q com corrente e morre. Podendo usar o flash, podendo usar tanta coisa. Cara, o Fazido mesmo com o Kassadin morto, ele não tem pressão no mid, não tem pressão no bot, decide startar um dragão sozinho. Vime, que não é bobo nem nada, suspeita que o Fazido tá lá no pit, o Arda tira a primeira ward, a pink que ele tinha comprado já foi pra poder tirar essa ward nesse exato momento no pit, tem mais uma da Morgana, tem mais uma do EZ, mas ele decide focar, vai pra cima, proca o post-choque, garante o Kog no auto-ataque, porque o Fazido errou os smites ultimate no EZ, enquanto isso o Samuel quer mais, ele quer tudo, ele quer você, ele quer eu. Toma bolada, shield da Morgana, W, easy abate na mão do Fazido. Enquanto isso, na parte de cima, a Kindred pelo menos tá pegando as larvas. Então é dois dragão, galera, pro time do Fazido, com as larvas no time do Jet. Quero deixar uma pergunta pra galera dos comentários. Vocês que andam jogando LoL, galera, observando, o que vocês acham que é mais roubado nesse novo LoL? Pegar dois dragão no early game ou todas as larvas? E ainda vai pegar um Aral. Em resumo, é melhor dragão ou objetivo do vazio? Discorra nos comentários. Eu acho que depende da composição. A larva, num geral, ela é melhor, porque todo mundo vai bater na torre. É bom pra boneco que nem tem dano pra bater na torre. É bom pra boneco que é bom pra splitar, que a larva te ajuda a acabar com o jogo mais rápido. Mas o dragão, se o cara pegar dois e garantir a alma, é uma bela win condition. Então se o cara pega dois dragão, mas não pega a alma, aí eu falo que é melhor larva mesmo. Bom, louco pra ver a próxima itemização do nosso amigo Fazido, que tá conseguindo ir base agora. É direto Capuz do Espectro. Talvez pra se camuflar, ele tá querendo destacar um pouco esse dano mágico aí que pode vir da Morgana. Pô, Marquinhos, mas só a Morgana? Não é só a Morgana. Tem a LeBlanc e tem o EZ também, galera, que, se eu não me engano, o útil W do EZ é um pouco de dano mágico. Então eu acho que é válido. Fazido esse, que vai fazer aqui agora mais um aronguejo tranquilo. E o Kassadin, o jogo virou, galera. Deixa eu ver esse duelo do Kassadin aqui, velho. Cara, a LeBlanc tinha solado 3 vezes o Kassadin no mid, viu, galera? O Kassadin pegou nível 11, tá ao mesmo nível que ela. Tá com o itemzinho aqui do bastão fechado e a bota. E é uma troca justa, mano. A LeBlanc tá acertando tudo. Os dois têm red, pra ficar mais justo ainda. O Floyd vai pra cima, dá todo esse dano. Com mais auto-ataque, flash auto-ataque, até bugou no spec. Pegou a kill com facilidade e pode morrer pros minions. Não é possível. Apenas um pequeno sustinho. Acho que mais um ou dois auto-ataque ele teria morrido. Que o jogo virou. Essa LeBlanc tá em apuros. E o Fazido agradece. Fazido esse que tá como no mid. Deixa eu voltar pra ver. Ele pega o aronguejo tranquilinho. A galera sabe que pode jogar do lado do Kog. Ele pode dar simplesmente um R, mas é uma Morgana. É flash R na cara da Morgana mesmo. Ficou fácil pro Kog dar a cuspida. Smite dele não tem o dano necessário. Ele toma o bind. E aí, faltou follow-up, malícia do Fazido. O que que faltou? Enquanto isso, o teleporte do Floyd, JJ Trovão ainda tem um W que pode usar. Usou, ganhou todo esse escudo. Floyd, meu filho! Pode tentar completar, foi pra cima, tomou o bind da Morgana embaixo da torre. Estranho, hein, mano? O jeito que o Floyd voltou foi estranho, né? Sei não esse Kassadin, viu, galera? Olha o flash do milho um pouco mais desesperadinho pra poder sair da Kindred. Realmente, a galera do Lowelo usa esses flashes mais desesperados, pelo que a gente já viu. Enquanto isso, o Calma Calabreso. Sapote, toma o W, flasha, recebe o Q da Morgana e morre igual. O que que o Calma Calabresa tá tentando fazer, galera? Ele é a âncora do time do Fazido. Ele vai conseguir. Tem que pedir calma. Nós que tem que pedir calma pra ele, mano. Olha esse Calma Calabreso. Horroroso. Horroroso. Diferente, hein, galera? Tô percebendo aqui que no Lowelo também, no mid-game, em vez do Kassadin ir pra side, pegar XP sozinha e acelerar seu nível 16, eles decidem ir pro mid pra dividir XP com a AD Carry.
Por quê? Meu terca, 17 meses. Por quê? Boa tarde, Marquinhos. Fazendo cuidado, meu filho, 4 jogadores aí na selva, você suspeita, você pode ser o próximo a ser pego. Usou o Qzinho pra ir pra cima, ultimate pra sair também, um pouco desesperado. Calma, Calabreso, pode chegar pra poder estar ajudando. Fazendo acaba morrendo na parte de cima, mas na parte de bot o Kog tá free. Mata meses. O caçadinho, essa Morgana. Caçadinho não para de ir pra cima, vai pra cima do goleão. Usou o E com o Qzinho, mais um R double kill na mão do caçadinho. Pode morrer feliz, que essa skill aí o caçadinho gosta de pegar, galera. O JJ Trovão tentou fazer esse 1v3, usou o W um pouco mal, pegando apenas em 1. Quase leva o Calma Calabreso, cumpriu do milho, conseguiu segurar. Ult do EZ, Calma Calabreso, sai daí, guerreiro! Fez tudo isso de propósito pra poder beitar o flash do EZ, que acabou errando esse Qzinho. Vai ser feliz em outro lugar, Calabreso. Calabreso, sai daí, meu filho! Ligou o E, fez todo o bait pra cima do EZ, vai tentando dar todo o seu... Todo o seu dano, não consegue, não teve o pio. Cara, o que, que esse cara pensou, hein, mano? Esse Jax, hein, aí? Cara, que esquisito, hein, velho? Que dano, pois é, não deu dano nenhum. Jet Raced foi pra cima do Fazido aqui, que ela pode estar tomando todo esse stun com a ultimate do Kog na cuspida. Ele quer roubar esse head, ele vai... Não, pera aí, vamos voltar. Galera, a Kindred, ela tem a sua ultimate, a Kindred, aonde ninguém morre quando tá dentro dessa ultimate. E alguém, ou o Fazido, ou o Jet de Haced, usou um smite, galera, achando que ia pegar esse campo. Repara no detalhe. O Red tá low, smite do Fazido, aparentemente, não conseguiu roubar o campo. O Fazido, pelo menos, garante no auto-ataque. E o Jet de Haced tá na Disney, mano. Só veio dar mais uma kill aqui pro Kog. Será que eles podem até querer fazer um Baron também, galera? Com mais um abate aqui, o Floyd indo pra cima do Vini. Vai ter todo o dano. JJ Torovão acaba tomando. Completou o Fazido. Ultimate! Sai! Sai! Não precisava do dano ali, mas ele acabou usando o meu precavido pra garantir. Matou o JJ Torovão aqui agora. Tonhão do Jericó. Tomou todo o dano. Tomou o W. O EZ. Se cair essa torre do mid, eu já tô feliz. Vamos ver se é isso que o time dele vai fazer, mano. Fazido, vai pra cima, liga o W, ele não liga, tanca um pouquinho essa torre, com um pouquinho das larvas, aquela uma que ele pegou do early game, eles batem nessa torre, vai levar uma das torres principais, que é a do mid, W, do Fazido, será que completa Samuel na cuspida? Easy abate, Fazido, que pode andar pra frente desse jeito com o seu porcão, porque ele tá muito tanque, galinho. Fechou ainda, resplendor do vazio, pra quê? Pra acabar com os inimigos mesmo e tá deixando eles no vazio. Beleza? Dando essa defesa e todo o dano que a Sejuani precisa. Deixa eu voltar aqui, mano. Cadê o gold? 41 a 38 mil. Os dois times estão perto do Baron. E, cara, que seguridade do milho, hein, galera? O nick dele, que é o hiperfoco, ele tá focado mesmo, mano. Mas eu acho que ele fez essa aqui de uma forma intencional também. Ele pôs a primeira ward no Baron, que já dá visão. Só que ele viu que com a florzinha evidente, os caras poderiam vir tirar essa ward, que ela tá até aqui, ó, revelada pelo Pollen, então ele já deixou outra. Mas eu acho que o time inimigo nem foi tirar, foi, olha isso, tirou uma e não sabe que tem outra. Então esse é o tipo de ward do milho que eu achei genial, galera. Então tá seguro ainda a visão do Baron. Caçadinho, coitado, perdeu mais uma vez na side ali. Tá pau a pau esse bot, hein, mano. Tá 50-50. E tem Siege no mid, caindo a T2 do mid do Fazido. O Fazido, que era pra tá protegendo o mid, tá terminando de fazer o sapo, galera. Acredito que ele quer fechar seus itens logo pra sim ele poder dar todo esse dano nos inimigos. E tem esse que é qual, hein? Cover. Entendi, galera. Entendi. Deixa eu pausar pra dar essa ênfase aqui agora pro Fazido. Cara, eu acho que ele é um homem mais da palavra. Vocês conseguem entender, galera? Vocês já receberam na casa de vocês, ou já ouviu falar sobre os testemunhos de Jeová? Eu acho que pode ser o caso do Fazido. Ele trouxe desespero eterno, né? Deixando a galera um pouco mais assustada, desesperada mesmo. Resplendor do vazio, tacando os inimigos pro vazio mesmo. E do nada ele fecha uma convergência de Zek. Pra quê, galera? Você deve estar se perguntando. Eu já tenho a resposta. É pra converter os inimigos, galera. Pro Senhor Jesus, beleza? Já deixa o seu amém nos comentários. Amém. Peguei. Tô pegando a visão aqui, galera, do que o cara... Por que o cara build esses itens, tá entendendo?
Agora eu entendi, mas olha no mid. Volta, volta pra ver tudo, que eu já voltei um pouco desfocado. Deixa eu ver. Enquanto isso, depois de vir convertendo com a Bíblia embaixo do braço, fazido, testemunho do Jeová, vem pra poder querer ajudar seu time no mid. Enquanto isso, belo ultimate do JJ Trovão. Pode usar um belo W, que ele mira o miro. Olha o ult, ultimate do fazido. É, mas ele usa um flash W dando um slowzinho. Já chegou assustando todo mundo com seu gelo. Calma, calabreso esse que pode acabar pulando. Teve o TP do caçadinho no flanco. Flash do calma, calabreso, um pouco mais desesperado. Errou o W fazido, mas aceitou o smite. É só bater, tá fácil. Tchau, trovão. Mais um abate na mão do Floyd. E pode vermos aqui agora, galera, um Baron aos 23 minutos lá no low elo. Por quê? Porque é o fazido guiando todo o seu time depois dele pegar o que ele precisava. Os itens pra converter os inimigos. Fala dele, hein, galera, do fazido, mano. Eita, todo dano da LeBlanc que pode... Pode arrumar nada, foi pra base. Baron tá na mão da equipe do fazido, galera. Agora ficou fácil pra fechar esse jogo, mano. Será que eles vão saber usar o Baron? Terceiro dragão aqui agora do oceano, sendo feito pelo time dele fazido, que já tá sendo feito também pelo Samuel. Mas a Kindred que pode querer roubar, ultimate com ultimate, errou, acertou. Quem que pega, quem que pega? A Morgana? Como que a Morgana pegou esse Drake, galera? Vamos ver, vamos pôr um slow motion. Ó, o fazido vê que a Kindred pode entrar no pit, aí ele usa o seu ultimate. Ultimate esse, que vocês podem achar que ele errou, mas ele não errou. A Kindred estava com o shield da Morgana, então acabou não tomando esse stun. Como ele não tomou esse stun, ele foi e conseguiu usar o ultimate, não morrendo e segurando o HP do Dragon. Mas agora, como... E o fazido, galera, parece que ele não sabe disso, eu vou explicar mais uma vez. De novo, faltando um campo que tá na ult da Kindred, só que na ult da Kindred não deixa morrer. Então, fazido, passa a guardar esse smite. Ensinamento pra galera que tá assistindo também, não smita na ult da Kindred, você não vai garantir o objetivo. Aí a Morgana pega. Como que ela pega? Ela usa uma poça no chão. Tem o smite da Kindred, acredito eu, vamos ver o detalhe. A Kindred, ó, ela usou o smite, entrou em cooldown, mas instantaneamente a Morgana pegou só no W. Pelo dano que saiu meio bagunçado ali, aparentemente foi isso mesmo. Mas acabou morrendo a Kindred, vai pra cima o Floyd aqui agora. Olha o E do EZ errando a parede. Acabou saindo um pouco mais pro lado. JJ Trovão tá na Disney, meu filho. Vai acabar recebendo essa kill. Enquanto isso, o Samuel tá levando inibidor, tá batendo, matou a Morgana de tabela com a sua Runan. Comunicação Runan essa que eu tava lançando aqui agora no finalzinho. E o Samuel não para, vai bater nesse inibidor. Pode bater na outra torre. Enquanto isso, fazido. Fazido. De fato, guys, peguei a visão. Eu acho que eu faço isso. Faria também se eu tivesse rixa com essa Kindred. Olha o fazido. De fato, galera, o fazido tá com essa rixa porque ele quer tirar até a marca da Kindred que nasceu nesses golem, mano. Então ele quer deixar o cara sem nada. Enquanto isso, o time dele, o Calma Calabreso, que foi horroroso no early game, foi eficaz aqui agora com o seu machado. Tá batendo no Nexo, o Caçadinho tá matando os caras na fonte. Enquanto isso, com o Kog, o Reaper Foco tem que baixar pra sair, mas o Calabreso tava lá, garantindo esse GG pra equipe do fazido. Fazido esse que foi analisado da vez, galera, com mais de 6 milhões de maestria de Sejuani. Se você gostou do vídeo e assistiu até aqui, deixa o seu like e um comentário de pessoas exóticas pra gente examinar, galera. Eu quero ver agora de trazer um AD Carry ou um boneco mais de cara maluco. Digita nos comentários se você tem uma recomendação, se inscreva no canal, um beijo e até a próxima.